Muito bem, nós estamos aqui no Croatá, exatamente na escola Porfírio de Araújo. Agora são exatamente 9 da noite, 9 horas e 5 da noite. E uma das coisas que nos chamou a atenção é, inclusive, denunciado por moradores, né? A população chamou a gente para mostrar, foi o fato de aqui ter um dessalinizador, como você pode ver na placa, certo? E, de acordo com denúncia, essa água, ela estaria sendo desviada uma parte e encanada exatamente para a casa do presidente da Câmara. Eu quero chamar aqui o Avelino. Avelino, é uma denúncia muito grave feita pela população, né, Avelino? Não deixa de ser mais uma denúncia, né? É lastimável que as pessoas que ocupam cargos públicos se utilizem para obter vantagens pessoais. Aqui no Croatá é notório o problema da escassez de água, certo? Então você aqui está vendo, certo? O Poço Profundo, segundo o que tem aqui é FECOP, que seria o Fundo de Combate à Pobreza. Mas ali já tem outra placa indicando que isso aí foi feito pela Secretaria de Educação, né? Como tudo aqui no São Gonçalo, as coisas são muito complicadas, ninguém sabe o que realmente fez. Inclusive, se o nosso cinegrafista Israel Carreira depois tiver a oportunidade, vai ver o tipo de placa que foi botada aí. Na realidade, um banner, né? Num banner, certo? Muito mal colocado. Você está vendo isso aí, só acontece aqui no São Gonçalo com empresas amigas. Certo? Porque a obra, toda obra estadual, municipal, toda obra pública, ela é obrigada a ter uma placa indicativa. E a pessoa, para botar essa placa indicativa, ela recebe o dinheiro, certo? Então, dentro do orçamento de qualquer obra pública, quer seja ela perfuração de poço, construção de escola, reforma, o que quer que seja, tem de ter uma placa indicativa. Aí você está vendo a qualidade da placa. Isso aí deveria ser fruto de uma fiscalização pelo o órgão responsável, que eu acredito que seja a Secretaria de Infraestrutura do Estado, do município, que seria o órgão fiscalizador. Mas isso aí é só uma parte. Agora vamos ao principal. Então, as reclamações aqui é o seguinte, certo? Aqui, nós vimos aqui na Escola Porfírio de Araújo, foi perfurado um poço profundo, foi botado um dessalinizador, né? E a população aqui forma fila enormes, certo? São grandes filas que são formadas aqui todos os dias, entendeu? Para um sol, debaixo de um sol causticante, que aqui não tem uma sombra, como você está vendo, certo? Para apanhar essa água. E, para surpresa nossa, nós fomos informados que existe aqui uma ligação clandestina, certo? Que aqui o nosso cinegrafista teve a oportunidade de ver, está aqui cortada a calçada, certo? Cortado o calçamento. Tem um cano lá do outro lado, também já foi filmado. O que é isso aí? É uma ligação clandestina para a casa do presidente da Câmara Municipal. Ou seja, uma pessoa que deveria zelar pelo público, que deveria zelar pelas pessoas que o elegeram, que votaram nele, está aqui. Está se aproveitando da miséria do povo para bem próprio. Aqui não precisa, aqui artifício, todo mundo está vendo. Certo? Isso não é primeiro, não foi uma pessoa, nem duas, foi mais de 100 reclamações, mas ele pouco está ligando, certo? Pouco está se lixando. Isso faz parte da administração, ou seja, o presidente da Câmara Municipal, o vereador Edinaldo, né? Isso é uma vergonha. Isso é uma vergonha, isso é uma imoralidade, certo? Isso é uma imoralidade. Está aqui, todo mundo está vendo. E você vai ter a oportunidade de botar isso aí na internet e mostrar para o mundo como é que se aproveita, certo? Do bem público para interesse particular, certo? Se essa Câmara Municipal, que é uma Câmara Municipal inoperante, certo? Que não serve para nada, a não ser para balançar a cabeça, porque são todos vendidos, a grande maioria, aliás, certo? São todos vendidos para o prefeito, pela gestão, como são comprados, que inclusive o vereador Totó já deu uma declaração que eles recebem 5 mil reais, que eu acredito que seja muito mais, certo? Para você ter uma ideia de como é que se transfere dinheiro público para o privado, esse cidadão aqui, agora no começo de novembro, passou um dia na prefeitura. Aí o prefeito pediu uma licença do dia 28 ao dia 2 de novembro. 1 e 2 foi feriado, 28 foi um dia parece que quinta-feira, 29 só tem um expediente de medida, ele passou um dia, assumiu, passou um dia na
prefeitura e recebeu 2 meses de aluguel. Quase 40 mil reais. Aliás, 40 mil é o que ele recebeu. 2 meses de salário. Agora o que custa para a prefeitura é muito mais, porque aí, em cima disso aí tem os encargos, tem desconto para INSS, tem os encargos. Então custou mais de 50 mil reais para passar um dia na prefeitura. Então isso é uma maneira do prefeito cooptar, como disse o ministro Gilmar Mendes, cooptar, certo? O presidente da Câmara para ser mais um pau-mandado dele. Então está aqui, eu quero que mostre aqui, vocês já mostraram aqui por onde passa a encanação de água que vai para a casa do presidente da Câmara, e é bom mostrar também a casa do presidente da Câmara para a população saber em quem votou, certo? E que a população pode todo mundo errar, é humano. Agora, continuar no erro não é possível. Então, enquanto a população do Cruatá passa sede, vem para cá cedo de madrugada, passa o dia no sol caustificante, está aí. Quem é o grande beneficiado? É quem não precisa, certo? Porque ele tem condições, só com esses 50 mil reais que ele deu de prejuízo para a prefeitura por um dia de serviço, de cavar um poço para fundo na sua casa. Mas não. O que ele quer, o que ele fez, o que ele está vendo, todo mundo está vendo. É usufruir do dinheiro público para o privado. Ele está transferindo dinheiro público para o privado. E está transferindo para ele. Ok, Avelino. E as pessoas que foram citadas aqui, nós vamos publicar no blog Notícias PT Costa, também tem um livre acesso até para poder responder, e nós gostaríamos de ouvir, inclusive, a versão do presidente da Câmara aqui de São Gonçalo, vereador Adinaldo. Para finalizar, Avelino. Seria muito bom se não fosse verdade. Agora ele vai dizer o quê? O que é que ele vai dizer? Está aqui o cano, está aqui as pessoas que denunciaram, várias pessoas aqui vendo, está aqui onde foi cortado o calçamento, está ali o cano do outro lado, ele vai dizer o quê? Você acredita que ele vem aqui para dizer alguma coisa? Você acredita que ele vem? É muita cara de pau. Como imprensa, é nossa obrigação dar oportunidade ao contraditório. Mas, de qualquer forma, Avelino, muito obrigado pela entrevista. Zé D'Alegre, aqui do Cruatá, para o blog Notícias de PT Costa.